Fechou. É lá. Gosto. Gosto bastante. Bem. O que é que uma pessoa pode dizer? A barriga toda fria. Está? Está fixe? Está. Ei, não, espera. Caralho, eu não passei com vida. Está? Vai lá, desgraçado. Vê se engordas mais um bocadito. Opa! Olha lá! Preguiçoso! Ah, já vai! Sean! Mais um menino.
Buffalo Bill. Canibalzinho, vai com a vida que serve. Opa!